energia dessa vitória de construir, viver e receber tudo que o Luminário pode ser nesses 3 dias. Joy, the Luminarium today is impressive for me. Luminarium é libertador, transformador, luz, gratidão, amor, uma nova ordem, transformação, comunhão, consciência, gratidão, despertar. Faço parte de um universo infinito de possibilidades. Tantas coisas por aí, finalmente estamos juntos. E juntos somos mais fortes.